Sabe, eu tô aqui em Juí, né? Tô chegando aqui em Juí. É um dos municípios de Rio Grande do Sul, aproximadamente 400 quilômetros de Porto Alegre. Estou passando aqui no centro da cidade para poder mostrar um pouco como é que é esse município. Aqui é a praça que fica no centro da cidade.
também, ele fica próximo, depois de Cruz Alta, sentido Santo Ângelo.
Bom, pessoal, esse foi um passeio curto para conhecer um pouco a cidade, né? E agora eu estou chegando aqui do Hotel de Nápoles, onde eu estou hospedado. Esse aqui é um hotel muito bom. Um hotel, desde a comida, o café da manhã. Aqui a comida típica aqui dessa região é a la minuta, aqui nessa região, que o pessoal gosta muito. E o que eu tenho para mostrar para vocês nesse vídeo é só isso.